Beba, beba o chazinho enquanto está quente. Não vai apanhar alguma pneumonia ou assim. Ai. Desavergonhadas. Que grandes desavergonhadas. Mas olha, elas não se vão ficar a rir, padre. Eu prometo-lhe que elas não se ficam a rir. Oh, Dona Piedade, mais água? Não. Eu por mim, Dona Piedade, por favor, não levante mais ondas. Mas qual levantar mais ondas? Qual carapuça? Então, elas fazem-nos uma coisa destas e a gente fica-se. Elas vão aí espalhar o pecado por Guimarães inteiras. Não. O que nós temos de fazer é organizar-nos melhor. Não é as pessoas debandarem logo à primeira mangueirada. Fraquinhas também. Oh! Deve ser a imprensa. Ai, não... Certeza isto agora vai ser um vestavias de entrevistas e painéis. Ah, vai toda a gente querer falar comigo. E eu não posso estar nesta figura, padre. Eu não posso. Nem o padre pode estar nessa. Eu agora tenho de me ir arranjar. Tenho mesmo de me ir arranjar. Mãe, eu preciso falar contigo. Agora, filho, agora... Não é agora, agora vais-me ouvir. Mas que palhaçada foi aquela que foste fazer à casa da Jamila? Aquilo é terrorismo. Terrorista, eu?